Galera, no vídeo de hoje nós vamos matar a nossa sede. Isso. Quem achar a geladeira, né, cara? Quem não achar a geladeira aqui no jogo, gente, aqui já é. Gente, vocês estão perguntando aonde que tá meu... Eu, quer dizer, aí na... Cadê você? Aí. Cadê você? Que skin é essa? Cara, é o arco-íris de cueca. Não! É o arco-íris de cueca. É. Galera, o jogo aqui é o seguinte, mano. Nós temos que achar geladeiras. Isso. Ó, aqui do meu lado esquerdo da tela eu já achei duas geladeiras. Mas você já pegou. Então vamos? Vambora, simbora, simbora. Olha que patinho gigante ali. É cada um por si, louco, só vai junto. Quem acha mais geladeira? Então você vai e eu vou pra um lugar e eu vou pro outro. Aham. Beleza então, cara. Vamos lá, galera. Ah, não, esse aqui é um NPC. Opa. Gente, aí. Só... Para aí. Por quê? Porque o NPC me atrapalhou. Ah, não vem não? Eu tenho que esperar você? Sim. Não, tá vendo, gente? Você trapaça. Vamos lá, galera. E eu vim pra pegar todas as geladeiras. Já achei a geladeira karateca aqui, ó. Ah, você tava... Luke, você veio cá dentro, cara, só porque eu tava aqui, véi. Simbora. Gastei meu energético todo. Ó. Vamos lá, deixa eu ver qual geladeira. O Luke pegou três geladeiras só. Ó, tem uma geladeira branca aqui, ó. Pega um negócio de hambúrguer, véi. Não dá pra pegar aquela. Não fala aí. Ah, geladeira falsa. Ah, tá, deu certo. Deu certo. Simbora, galera. Geladeira sentada na rua. Aqui. Você pegou a geladeira dormindo? Não. Não vou nem falar onde tá. Olha aqui onde eu tô. Cadê? Nossa, véi! No topo dos prédios. Ó, peguei energético. Eu te vi aí embaixo. Pra correr, como é que você correu? Ah, eu tinha que pegar energético, mas eu já não tenho mais. Eita. Tem uma geladeira ambulante ali. Essa geladeira aqui vai ser impossível pegar ela. Qual? Aí o negócio fica correndo pra lá e pra cá. Oi. Ó. Como é que você tá correndo pra lá e pra cá me acompanhando, Lucas? Oi? Eu te vi em cima, eu tava em cima dos prédios, eu te vi. Ai, eu não sabia que aquilo ali era um tanquinho matar eu. Ai! Tá conseguindo? Aham. Vamos lá, galera. Peguei. Pegou? Aham. Ai, eu vou desistir desse lugar. Esse parkour que sempre me pega, ah, ó. Ah, tem um mini jogo aqui, ó. Isso, joga hambúrguer. Gostei dessa brincadeira aqui, arremessa mais hambúrguer. Quantas geladeiras você tem? Geladeira? A minha geladeira até sumiu por enquanto, que eu tô no jogo aqui, ó. Eu tô pegando os hambúrgueres. Quantos hambúrgueres você tem que pegar? Ah, eu tá, sei cinco. Lá. Cinco hambúrgueres. Cinco? Cinco. Ah, consegui. Ah, não consegui, não. Sete. Mais um hambúrguer. Oito. Beleza, ganhei a geladeira. Não, mas tem que ganhar que tem a raquete. Hã? Tem que ganhar que tem a raquete. Você tem quantas geladeiras já? Já ganhei já, meu camarada. Bye, bye, tchau, tchau. Quer nem saber, velho. É, eu vou numa loja ali que eu acho que é de mágico. De mágico? Que é aquilo? Um monte de cachorro quente. É a festa do cachorro quente, mano. Mano, vou entrar geladeira Marte. Ó, eu já achei cinco geladeiras e agora praticamente eu sou um dono de loja de freezers. É. Aqui, dá pra pegar essa geladeira? Isso aqui é uma geladeira? Não é uma geladeira. Tem um botão aqui secreto. Eu tô tentando entrar nas portas aqui, cara. Um de oito botão encontrado. Cadê a geladeira, gente? Já tem uma geladeira aqui. Será que dá pra pegar ela na cama? Ah, peguei uma geladeira policial. Pegou? Aham. Ah, beleza. Dá pra pegar a Donald's? Eu quero saber quem até o final do jogo vai estar com mais geladeira, cara. Oxe, tô conversando com um Donald. É Oxe. Nuggets. Oxi! Tu tem que conversar com os Nuggets. Ah, 300 e... Não, o cara tá 324 anos aqui na cadeia. Tá doido. Deve tá só o fóssil dele. Que isso? Vamos lá, gente. Ó, o Luke tá com 9 geladeiras já, meu. Tem que acelerar o mano. Ô, tá olhando aqui? Ô, oh, meu Deus, eu precisando dessas geladeiras. Vai. E como tá aí? Não, isso eu consegui pegar. Quanto você pegou? Ô, oh, deixa eu ver não com o Lucas, tá, galera? Ele tá na carrinha de alguém. Ô, não. Sai. Não vale, não? Não. Por quê, véi? Não.
Que isso, mano? Dá geladeira aí. Não pode. Ó, banco. Vou lá no banco pegar a geladeira. Tô vendo só a televisão, não tô vendo geladeira, não. Ó, essa geladeira dá pra pegar? Você já pegou? Cadê? Não dá pra dar, não. Aham, desconfiança, você não pode ver, ué? Tô com... Você tá olhando pra minha tela aqui, né, véi? Tô com 12 geladeiras. 12? É hora de fazer a virada, galera. É hora de fazer a virada. Você pegou a geladeira de salsicha? Oi? Você pegou a geladeira de salsicha? Já. Você não fala nada, né, mano? Você fica caladinho, cara. Hambúrguer podre. Eu vim pro paraíso. É aí que é onde que a geladeira, todas as geladeiras vai. Nunca coma nada vencido, galera. É verdade. Você pode fazer mal. Mal. Ah, você tá com 14 geladeiras já, véi? É. Vamos lá. Agora eu vou pegar a geladeira dos polícias. Deixa eu ver o que os polícias comem. Meu pai tá olhando onde eu tô, não. Vou. Não tô olhando, não, cara. Você viu que tem uma geladeira prisioneira? Oi? Sim. Deu pegar ela? Eita. Ah, aqui, ó, a vasilhinha de nuggets dele. Então, eu conversei. Ainda bem. Você tá me escondendo a geladeira, hein, mano? Eu posso falar uma dica? Pode. Não conversa com o nugget. Quer dizer, com os nuggets. Ó, o nuggets é falso, hein, galera? É nugget? Acho que é nugget. Não, não é nugget. É... Ah, esqueci. Deixa eu ver, a luta com 14 geladeiras, 14 geladeiras. Ui, cara. Simbora, gente. Ó, eu tô indo bem, cara. Tô achando geladeira pra lá. Gasta tudo, vai. Que... Tem um King Kong ali. King Kong? Aham, olha aqui. Ele tá bombadão. Então. Uma sala VIP. Ah, não, tem que comprar, não quero não. Não gostei. Não gostei. Simbora. Aqui deve ter alguma... Ah, sabia que tinha geladeira aqui. Onde eu passei? Cadê? Ah, um hambúrguer podre, olha. Acabei de ver aqui. Um Masterchef. Ah, velho, por favor. Peguei mais uma. Um labirinto. Uou, galerinha. Isso aqui vai ser na restaurante do Sirigueijo. Você tem que me esperar. Não faça isso. Quanto você tem? Eu tenho 14. Ai, meu Deus. 14, galera. Gente, eu tô quase finalizando, hein? A geladeira caracol do Gary, olha. Hã? Oh, verdade! Do Bob Esponja, cara. Eu tô na feira do biquíni agora. Hã? Ai, meu... O que é que eu posso fazer? Pra finalizar. Ah, já era, velho. Você ganhou. Tem que não te acompanhar assim mais, não? Isso. Tá bom, pelo menos eu fiquei com 16 geladeiras. Pegar 17 geladeiras e o Lucas pegou 21. Não dá pra acompanhar aí mais, não? É. Brincadeira. Ó, tá vendo a pirâmide do Egito, ó. Oi? Sabe o que eu tava fazendo? Ah. Aqui, ó. Teleporte. Eu tava teleportando. Ah, por isso você tá conseguindo pegar um monte, né, cara? Mas tá bom. Galera, então é isso aí. Deixa o seu like, se inscreva no canal. Lembra de quando você abrir uma geladeira, beba uma água geladinha e pronto. É isso. Tchau, gente. Tchau.